com vocês. No vídeo de hoje eu tenho uma nova convidada, que é a minha prima, que o nome dela é Nicole. Oi, pessoal! Pra quem não me conhece, eu me chamo Nicole. Pois é, gente, eu já fiz um exame com ela e nós vamos mostrar pra vocês como ela faz isso aí. Então vamos lá. Começa. Então cada um bota 2 ingredientes. Então não muito levanta, cintura. Toque. Tá bom. Gente, olha o tanto de cola, credo. É doida. A minha slime vai ser amarela. Como sempre. A minha slime agora vai ser amarela, porque a minha era verde. Como sempre. Eu nunca fiz gente, slime, gente. Tá boa. Foi essa a minha. Tá boa, Adélia. Tá muito boa. Vai. Só não faz muito flip. Porque tá meio dura só um Gente, pouco. eu não quero que ela fique muito fluffy. Né? Eita. Tá vendo, gente? Tá um pouco dura. Mas tá fazendo flip. Fui fazer flip. Gente, ela foi fazer o flip, aí ela não conseguiu. Ela jogou a slime lá para outro canto. Para outro lado do mundo. Tem que botar mais cola. Não, tá muito enorme. Eu vou botar um pouco de laranja. E vai ficar tipo uma floresta. De amarelo e laranja. Lindo. Vai ficar tipo vermelho. Gente, eu aprendi a fazer flip pra quem não sabia que eu não sabia. Pra quem não sabia que eu não sabia fazer flip. Gente, tá ficando um laranjinha bem clarinho. Tipo mostarda. Cor de sol. Mostrei a cor. Estou na leitura. Bom, gente, ela vai mexer quando pegar o... E não, eu vou brincar, é melhor, né? Mas escutem, gente, faz um pouco de clique a dela, ó. A Escuta. minha, que eu fiz da verde. E agora eu tô fazendo essa amarela, que eu tô fazendo Tá ela. bom, agora Ótimo. escuta, gente, ó. Tá boa dela, muito. Gente, pra quem não sabe, ela tem um canal, né? É, né? Nós estamos gravando. Meu Deus. Você é muito doida do pão. Bom, gente, e agora ela vai mexer. Tava caindo aqui dentro. E quando pegar o ponto, a gente volta com vocês. Tchau, gatinhos e gatinhas. Unis. Gente, eu fiz um cocôzinho. Vai, mostrei a slime. Gente, tá ficando no ponto. Só que não pode mexer com a mão agora, porque ainda tem colo no pote. Ainda tá grudando no pote, né? Mas quando desgrudar, aí pode. Gente, tá começando a desgrudar, só que ainda tá Olha. grudando na colher. Gente, ela vai